Bro, are you really taking this stuff to Counter-Strike 2? Let me show you where to get some dope gear. Huh? What? Thanks, man! I owe you one. Have fun waiting for the next one, loser! Key drop into the new game with new skins. É, pessoal, finalmente vamos agradecer a Valve, né? Depois de muitos e muitos tempos esperando uma atualização, uma update que vinha para inovar o game de alguma forma, e finalmente chegou essa atualização. Uma atualização muito esperada para todos os jogadores de Counter-Strike aí no momento. Inclusive, o jogo mais jogado da Steam, né? Então, assim, acredito eu que a Valve tem que dar prioridade sim ao jogo, tá? Bom, pessoal, então, olha, deixa eu só explicar, vou mostrar pra vocês e vou simplificar tudo que tá acontecendo nessa operação. É basicamente o seguinte, você vai comprar um passe, né? Que é o Armory Passe. Tá escrito aqui, ó, ative um passe e comece a ganhar créditos. E com esses créditos, você vai basicamente pegar skins, entendeu? E o que que acontece, pessoal? Eu recomendo que se você for tentar ou poder comprar o passe, eu acho que é algo que vale super a pena, tá? Porque no CS2, eu acho que tudo vale muito a pena você fazer. Até mesmo a compra do jogo, porque para quem não sabe, quando você compra o jogo, é Prime, você tem a opção de ganhar o dinheiro tudo de volta, ganhando as caixas. E no Prime, no passe aqui do Armory, é a mesma coisa, você vai pagar o valor que tem que pagar aqui, mas você vai ganhar crédito. Inclusive, você começa com 40 créditos, se eu não me engano, e você pode resgatar diversas skins. E para quem não sabe, toda aquela história dos agentes começou nessa brincadeira aqui, tá, pessoal? Começou nesta jogadinha que é os passes, você basicamente ganhava os créditos e trocar pelos agentes. Só que hoje tá um pouco diferente, pessoal. Chegou os famosos encantos. Claro, você tem adesivos e crachás e centenas de acabamentos de arma. Mas você tem algo que balança? Ah, que nojo! Bom, agora você tem. Aposto que só consigo colocar em um lugar. Você diz. Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! Agora todas as peças se encaixaram! Eu estou entendendo tudo agora! Eu vou ficar de olhos abertos! Bem, você está completamente errado. Você pode colocar em qualquer lugar que quiser. Olha só para você ver, pessoal. Eu falo para vocês, o CS2 vem trazendo tantas inovações, chega a ser incrível, incrível mesmo, essa atualização do Counter-Strike. Porque assim, a cada atualização que eles lançam é algo bizarro, algo novo, tá? Mesmo que demore, mesmo que é assim, complicado de chegar, quando chega, chega algo bombar. Inclusive esses chaveiros aqui, o pessoal já especulou que o jogo já tinha lançado dentro dos arquivos do game, né? E realmente tá aí, ó, como vocês podem ver, foi lançado. Mas, cara, olha que coisa mais fantástica. Os caras colocou amuletos de elo perdido. Você tá maluco? Isso é muito louco no CS, velho. Tem umas galinhas, isso aí vai da criatividade de vocês agora. Agora, nós temos que ver como que vai ser lançado no mercado esses chaveiros, se vai prejudicar as skins. Cara, isso é muito coisa a se pensar, tá? Em questão disso, porque você vai comprar com as skins, não sei se dá pra retirar, se dá pra colocar, como é que vai funcionar essa questão, né? Então, é algo que a gente anda se pensando. Amuletos de armas pequenas. Olha que legal, cara. Que coisa bacana, mano. Dá pra colocar faquinha, velho. Que balança. Mano, muito louco, velho. Muito louco, velho. Eu nem imagino como que seja essa brincadeira. Caraca, mano. Nossa, não tenho nem o que falar, pessoal. Coleção das armas. Tivemos uma nova coleção das armas, tá? Coleção da Overpass. Tivemos, acho que, duas coleções. A Zeus aí, ó. Vou passar pra vocês aí. E olha que coisa louca, mano. Olha que coisa maluca, tá? Que coisa bizarra. Você tá maluco? Muito linda todas essas skins. M4 muito bonita. Essa é mais ou menos. Feia, feia. Essa cá é muito colorida, mas muito bonita também. Tá? E tivemos a coleção gráfica. Olha essa WP, irmão. Que coisa mais linda, mano. Algo, na minha opinião, tá? Tô dando a minha opinião. Feia. Essa Desert Eagle muito bonita. M4 também, mais ou menos, P90, nossa, Black, nossa, que AK é essa, irmão? Meu Deus, Crossfade, e olha só, mano, o CS tava precisando disso, pai, o CS tava precisando de um boost a mais, uma AK nova, olha essa AK, cara, que fantástico, nossa, mano, que coisa linda, viado, você tá maluco, mano, olha essa Galear, pai, você é louco, mano, que coisa fenomenal, velho, olha aqui, uma Faminhas, mano, muito louco, velho, ô, louco, mano, teve, chegou a M, oxe, teve... Que isso, mano? Teve
Não entendi. Agora eu buguei. Porque tá tendo... Quantas coleções, mano? Chegou muitas skins novas, velho. Olha aqui, cara. A M4A1 Fade, mano. Que maluco, cara. Chegou... Olha essa Glock Axia, mano. Nossa, muito linda, velho. Essa eu não gostei muito. Velho, você tá maluco, pessoal. Olha só essa USP, mano. Cara, muito fantástico, mano. Muito fantástico. Muito fantástico. A que eu mais achei bonito foi a USP. Olha só essas M4, mano. Nossa, não, mano. Não, não, não. Não, chegou a Neonoi... A UMP, mano, pra mim, olha essa K, pai. Olha essa K, que coisa mais linda, velho. O caso da galeria, apresentando 17 acabamentos de armas projetados pela comunidade. Essa aqui já é pela comunidade, tá, pessoal? Inclusive, um salvezão pro Flap. O Flap é um dos criadores de skins muito top. E eu acho que ele merecia estar numa lista dessa aqui, hein, mano. Você é louco, ele já criou skin pro Polex, pro Cachorro 367. Nossa, o cara arrasa. Opa, essa aqui é a Kunkri, né? Kunkri já tem na caixa. Adesivos elementares e artesanais. Mano, tá maluco, mano. Agora dá um preview. Nossa, preview do raspador. Isso é muito legal. Tava muito precisando ver isso, velho. Você é louco, tentando criar o visual perfeito com um adesivo precisamente raspado. Agora você pode visualizar raspando antes de aplicar. Nossa, muito top, velho. Muito top. Item de edição limitada. Forjada no fogo. Cada desertigo com tratamento térmico e a única em seu desgaste e padrão. Disponível por tempo limitado no Armory. Isso aqui é basicamente para você pegar mais rápido, tá, pessoal? Tiveram as outras coisas, tá? É, o arsenal já está disponível na loja, você pode comprar as skins já, tá? E aqui só fala como que os créditos, você já começa com 40 créditos, se eu não me engano, tá? Tem os encantos apresentando. Isso aqui mais é a nota da animação falando, tá? Teve outras coisas aqui adicionadas. Eu vou fazer vídeo sobre isso, né? O que eu quis passar pra vocês foi só mostrando a atualização dos novos itens que tiveram, né? E assim, na minha opinião, tá fantástico, mano. Tá fantástico, fantástico, fantástico. Comenta aí o que você achou, pessoal. E nos próximos vídeos a gente vai gravar sobre essa questão aí dos gráficos, das outras coisas, tá bom? Não deixa de se inscrever no canal, não. Deixa o like. Espero vocês no próximo vídeo, tá? Não esquece de se inscrever e ativar o sino, porque vai bombar de vídeo aí.